É, e tem gente que quer vir pra Nova York no inverno ainda pra ver neve. Tem certeza? Olha isso aqui, meu Deus do céu. Olha isso aqui. Aí, Douglas, olha. Oh wow, there's so much snow in the way. No, there's nothing to be done about that. Ai, caralho. Say hi, Brazil, guys. Yeah, I bet you guys see the shit in Brazil every time, right? Brasil! Yeah. Ai, que vontade de me jogar aqui, gente. Pra quê? Ah, que mal. Tem alguém aí dentro. Aí, ó, uma pessoa. Tem alguém ouvindo música dentro. Esperando a neve sumir pra poder ir embora. Puta que pariu, que monte de gelo. That's sweet. Olha o tamanho do gelo. Puta que pariu, essa aí você viu? Não. Guilherme quase foi sentindo de cara o gelo, como é que tá? Que? Nossa senhora! Gelo. Aqui tá nevando há umas 10 horas antes de tirar uma foto também. Não dá pra andar na rua porque tem muita neve acumulada. Olha isso. Olha isso, pessoal. Não consigo. Depois não consegue andar na rua porque tem muita neve acumulada. Cala a boca, Guilherme, só filma. É, então. Discovery Channel. Caralho. Agora, Olha o carrinho de neve agora. Ele tira a neve e joga para cima. porra, ele tá colocando a neve pros carros, pô. Aí. Aí, pessoal, tá muito mal porque sabe, não tem neve na minha boca, no nariz, no meu olho. Aí eu já mostrei um pouquinho como é que tá a situação, olha aqui. Quantidade de gelo nas calçadas. Mostra o caminho. Olha o caminhozinho. Abriram um caminho aqui pra gente passar na calçada. Ai, minha mão tá queimando, cara.